Você conhece um motor por dentro? Então faça o seguinte, venha para cá para Nova Autopeças, aqui você vai ver vários motores em exposição e um deles é aberto para você ter uma boa noção de como é por dentro, quais são as principais peças, como é o funcionamento e se você precisar de peças para o conserto do motor do seu carro, é Nova Autopeças, tem tudo para você, para carros nacionais e importados. E preste atenção, você que está procurando o melhor preço da cidade, traga seu orçamento por escrito, eles vão fazer o melhor negócio para você sem dúvida nenhuma. Não compre sem antes passar aqui na Nova Autopeças. Fica aqui em Poços de Caldas, na José Remígio Prézia, 575, bem em frente à Delegacia de Polícia Civil. Precisou de peças para o seu carro? É Nova Autopeças. E aqui no Guia de Negócios, quem anuncia, vende. Hoje, quinta-feira, dia 22 de janeiro de 2015, está no ar o Jornal do Sul de Minas. Estamos ao vivo convidando você para participar. O nosso telefone é o 3721-6955. Assunto interessante, vamos falar de temas relevantes aí para o município de Poços de Caldas ligados ao DME. DME Participações, DME Distribuição, DME Geração. E temos aqui a presença ilustre do presidente da DME Participações, senhor João Deon. Tudo bom, senhor João? Como é que bom vai? Bom dia a todos. Satisfação tê-lo aqui. Prazer é nosso. Hélio Scalvi também colabora nesta edição. Tudo bem, Hélio? Bem-vindo. Bom dia, Fábio Zambrano. Bom dia, Tiago. Bom dia, João Deon. Bom dia você de casa, que logo cedo ligado aqui no Jornal do Sul de Minas, sabendo todas as informações mais recentes de nossa cidade e todo o Brasil. Satisfação tê-lo aqui também, Tiago. Tudo bem, prazer estar aqui com o João Deon, com o Hélio Scalvi também, com o Zambrano mais uma vez, né, Zambrano? É isso aí, vamos às manchetes dos jornais. Então vamos lá, começando aqui sobre a própria DME, a Folha Popular. Projeto para a criação da DME Service será encaminhado à Câmara Municipal. Então essa é a manchete da Folha Popular desta quinta-feira. Jornal da Cidade, DME Distribuição, dados de medição serão usados na revisão tarifária deste ano. Então tá aí a manchete do Jornal da Cidade. Jornal de Poços, anunciadas com alarde, obras na pista de skate ainda não foram iniciadas. Manchete aí criticando a prefeitura por demorar com relação à pista de skate, né? O Ralph aqui de Poços. Mantiqueira, mandado, ex-agente prisional de Poços de Caldas, é preso em Machado. Felizmente esse cara não está aqui mais, porque ele deu muito trabalho aqui também em Poços de Caldas. Okay. O Hélio tem mensagens aí? Não, eu quero mandar um grande... Fábio Zambrano, eu fico muito feliz em encontrar com as pessoas nos reconhecem, procuram, mandam um abraço para você, mandam um abraço para o Tiago, né? Obrigado. Então eu gostaria de rapidamente aqui mandar um abraço para o Ronaldo e para a família deles, moram lá no bairro Jardim Kennedy, a dona Matilde, lá no Santa Ângela, o Adriano, o Chico e a dona Ana, lá na Avenida João Pinheiro, da Tapeçaria Carvalho, e o Haroldo e a Sônia, lá do Museu Histórico e Geográfico, nossos parceiros, né, Zambrano? Com Haroldo, lá que é do museu, uma pessoa fantástica, a Sônia também, sempre recebe a gente com muita alegria. E a exposição de fotografias dos 100 anos do Som da Escócia passará também pelo museu, nós acertamos isso com Haroldo ontem. Então, em março, provavelmente, a exposição que se inicia dia 25 no Shopping Center, ela vai para o Museu Histórico e Geográfico. Um abraço a todos eles. Oh, vai ser legal. Aliás, o museu ele vem trabalhando numa crescente aí, exatamente no sentido de atrair as pessoas para visitação, as escolas, os visitantes da cidade e os próprios moradores da cidade. Certamente, não é toda a população que conhece o Museu Histórico e Geográfico de Poços de Caldas. E esse é um convite que nós deixamos para que você também possa conhecer este importante espaço que conta a história da nossa cidade, do nosso povo, das gerações que transformaram esse município nessa grande cidade que nós temos e vivemos hoje em dia, que é Poços de Caldas. Vamos chegar no assunto do DME aqui, perguntar para o João Deon exatamente o seguinte. Em relação a essa aproximação que vem acontecendo da renovação da concessão do DME Distribuição, há interesse ou não há o interesse
deflagrado para essa renovação? Olha, a renovação ela é a sobrevivência da empresa, né? Então, claro que há sim, nós temos trabalhado para isso, só que o governo federal, através do Ministério de Minas e Energia, ainda não definiu a regra ou os critérios que vão ser utilizados para essa renovação. A nossa é em junho, mas já tem distribuidora que começa em março. Então, esse ano são 45 distribuidoras no país todo que terão as suas concessões vencidas e todos estamos trabalhando para renovar, porque realmente é a nossa vida. Como distribuidora, é a nossa vida, é o nosso negócio e se quisermos sobreviver nesse ramo, nós precisamos ter a concessão renovada. É porque eu faço essa pergunta porque nesse negócio do setor energético as coisas têm mudado, né? Recentemente, até porque a crise também instalada permite que as operadoras possam buscar novos horizontes ou novas fontes de obtenção de recursos, exatamente. Então, eu queria entender melhor essa situação. Agora, toda aquela situação que se apresentou na reportagem da Folha de São Paulo, que eu já tive a oportunidade de lhe perguntar, não se instalou mesmo, não há necessidade, não houve um enrijecimento por parte da ANEEL no sentido de contas em dia, essas coisas assim, não tem nada disso? Não, primeiro que a ANEEL não é o poder concedente. O poder concedente é o Ministério de Minas e Energia. A ANEEL é uma agência reguladora que atua de forma bastante autônoma. Né? Então, mas ela que faz a gestão dessa renovação? Não. Quem faz é o Ministério. Direto? Né? Direto. A ANEEL faz a parte regulatória e fiscalizatória do setor. Mas, efetivamente, quem tem o poder concedente é o Executivo por meio do Ministério de Minas e Energia. O que nós temos ouvido e temos participado de vários debates é que essa renovação ela pode ser por um prazo menor, né? Apenas por uma fase de transição para depois se adotar critérios diferenciados dessa renovação. E também essa questão de eventuais cobranças de valores para se poder renovar isso. Bom, o grande debate que tem hoje no meio da distribuidora é o seguinte: as distribuidoras do país todas, aí, com exceção de uma ou outra, e o DME está incluído nessa sessão, estão totalmente endividadas. Se você faz um critério de renovação de concessão em que você tem que pagar por isso, para um setor que já está estrangulado financeiramente, economicamente... Pagar à vista, né, que nem foi falado? Pagar à vista para fazer caixa, superávit para o governo. Nós entendemos que é a mesma coisa que você puxar a corda da forca definitivamente. Eu também desconfiei quando eu ouvi pela primeira vez, que não é possível. Então, nós entendemos que esse não é um critério lógico para esse momento do setor. Ele poderá ser lá no futuro, quando as distribuidoras poderão estar capitalizadas. Para você ter uma ideia, nós temos conhecimento de várias distribuidoras, inclusive de grande porte, que estão sobrevivendo por meio de capital de giro em banco. Ou seja, não é um setor que está tranquilo hoje para falar assim, olha, eu quero ter uma concessão por mais 20 anos, 30 anos, vou pagar uma fortuna para isso. Se fizer isso, muitas já disseram, inclusive eu ouvi isso pessoalmente, presidentes de distribuidoras de grande porte, olha, se eventualmente isso acontecer, eu entrego a distribuidora. Falo, pode ficar para você, governo. Não é de se esperar, exatamente pelo rombo no setor energético brasileiro, com o uso dessas termoelétricas, com custo maior do quilowatt, não é de se esperar isso do governo federal? Eu acredito que não. O governo, ele plantou uma medida muito polêmica, que foi a 579, depois virou lei. A medida provisória 579, em 2012... que desregulamentou totalmente o setor elétrico com uma visão, eu acho que a intenção até foi boa, de médio, curto prazo, de reduzir a conta de luz. Só que, coincidentemente, por uma série de outras questões... Não deu certo. Não deu certo porque entrou o problema da seca, em 2013, 2014, seca violenta. E o setor elétrico hoje, grande parte dele já é um setor privado. Não é um setor estatal mais. Então, esse setor privado diz o seguinte, olha, eu não vou trabalhar nesse ritmo que a lei está me impondo. Eu vou trabalhar num ritmo em que eu consiga dar retorno para o meu acionista. E com isso, Zambrano e demais companheiros de debate, houve esse desequilíbrio do setor elétrico que estamos aí hoje, todos nós, pagando essa conta.
Se houver algum critério de renovação de concessão onerosa, eu creio que grande parte das distribuidoras vão entregar a concessão de volta para o governo e vão fazer outra coisa. João, com relação agora ao que também gera muita polêmica e deve, aí, quando voltar as atividades na Câmara também, eu sei que a oposição tá meio contra isso, com relação, né, ao repasse do lucro, né, para a Prefeitura, do lucro da DME para a Prefeitura, né, chegando a 85%. Né, como é que está essa situação? E eu quero saber o seguinte, se esse repasse, né, pode realmente prejudicar a DME, porque eu sou totalmente favorável a repassar maior lucro, eu sou contra essa redução de capital, né, que é uma coisa diferente da outra. Eu queria saber se isso realmente pode prejudicar a DME, porque a gente sabe também que Postcal tem uma visão muito conservadora, né? Quer que tenha 100, 200 milhões lá, mas tudo parado, sem realmente ajudar a população. Como é que está? Isso pode realmente prejudicar a DME com relação aos seus projetos futuros, aos seus empreendimentos no futuro ou não? Não, eu defendo que esse repasse deva ser aumentado, sim, até porque a lei das SAs permite que você repasse um valor maior. E nesse debate que nós estamos construindo hoje com o Legislativo, com a sociedade, nós estamos defendendo o seguinte, nós estamos fazendo um projeto de lei, propondo um projeto de lei em que o repasse seja mais transparente. Porque a gente sabe que no passado o DMR passou dinheiro para o acionista de várias formas e muitas delas não foram tão transparentes assim. O que nós estamos querendo, e o governo Heloísio tem lutado para isso e nos orientado para isso, é que isso seja uma regra transparente, ou seja, vamos estabelecer um valor, um percentual de repasse de dividendos, é importante deixar isso muito claro, nós vamos repassar somente parte daquilo que gerarmos de lucro e vamos deixar também a empresa com condições econômicas, financeiras para investimento. Por quê? Porque nós só iremos repassar eventuais dividendos ou percentuais de dividendos depois de fechado e publicado o balanço, que é normalmente abril do ano subsequente. E o nosso orçamento de investimento, ele é fechado em dezembro, inclusive é enviado para a Câmara em setembro. Ou seja, a nossa capacidade de investimento, ela já estará pré-estabelecida antes de qualquer eventual repasse de dividendos. E nós temos hoje uma governança dentro do DME, que é uma governança de uma empresa praticamente privada. Nós temos um conselho de administração que funciona, nós temos um conselho fiscal que funciona e nós somos fiscalizados diuturnamente pelo Poder Legislativo, que nos pede informação praticamente toda semana. Então, eu não vejo risco de aumentar esse repasse, Tiago. Eu vejo, sim, uma intenção do governo, Luiz, do governo, que é um governo sério, que a gente defende em todas as instâncias, de estabelecer uma regra transparente, clara, em que a população possa se beneficiar desse lucro dessas empresas. Não adianta, como você mesmo disse, termos uma empresa rica e uma cidade claudicante necessitando de investimento. E é preciso, sim, estabelecer que essa regra de repasse seja uma regra de conhecimento de todos e que é legal, nós não estamos fazendo nada ilegal, até porque a lei das SAs, ela permite que você repasse no mínimo 25% e não estabelecendo um teto. Presidente, dentre todas as vozes que são contrárias ao repasse, o aumento do repasse para 85%, uma voz se levanta com grande competência e sabedoria com relação ao tema. É a do ex-diretor superintendente, o Cícero Moraes. Eu queria saber o seguinte, embora alguns membros da administração atual insistam em desqualificá-lo, ele é uma pessoa muito preparado, um professor, um técnico, um engenheiro eletricista, e ele, certamente, se não fosse ele e os que o antecederam, nós talvez não estivéssemos discutindo hoje aqui repasse de nada, porque ele fez com que o DME fosse o sucesso que é hoje. E a cidade passou muitos e muitos anos sem precisar tirar dinheiro do DME. Então, eu queria saber se o senhor acha que ele está errado. Não, eu respeito muito o doutor Cícero, acho que é uma figura impagável na história do DME e na história dessa cidade. Debati com ele em vários momentos essa questão, só que eu acho que ele está com uma visão ainda de DME autarquia, né? Quando ele foi presidente lá, diretor por mais de 30 anos, era o DME autarquia que tinha suas contas vinculadas à conta de administração pública. Hoje o DME é uma SA, o grupo DME é uma SA, e ele não viveu essa história no SA.
E nós estamos fazendo o seguinte, nós não estamos descapitalizando o DME. Né? Deixar muito claro isso, eu falei isso para o doutor Cícero em várias oportunidades. E falo para qualquer, em qualquer ambiente onde defendo. Não há intenção do governo Luiz de refazer qualquer outro tipo de descapitalização do DME, como foi feita a redução de capital. Isso, nós fizemos esses 25 milhões, que foi aprovado no governo anterior, fizemos com muito critério, pensamos, debatemos, consultamos várias autoridades a esse respeito e, naquela oportunidade, foi feito isso. O que nós não queremos, professor Scalvi, é não fazer isso de novo. E eu falei isso para o doutor Cícero de forma muito clara. O que nós queremos, assim, tem uma regra, vamos obedecê-la. Essa regra, ela vai ser uma regra extremamente vigiada por todos, fiscalizada por todos e vamos continuar mantendo o DME crescendo. Nosso objetivo principal também é continuar o DME crescendo, tanto que nós estamos propondo hoje a criação de duas novas empresas. A gente vai falar mais dessas empresas aí, né, da propositura dessa criação, no próximo bloco. Se você que está nos assistindo tem alguma dúvida, quer participar, mandar a sua pergunta, a sua opinião em relação aos assuntos apresentados, o nosso telefone é o 3721-6955. 3721-6955, você liga, faz uma pergunta, o presidente do DME Participações responde, Dr. João Deon. Nós vamos a um breve intervalo, voltaremos em instantes. Uma escola completa abre portas para grandes realizações. Escola parceira Rede Pitágoras, grupo de professores qualificados, infraestrutura completa. Educar é ensinar a fazer as melhores escolhas, mas a primeira, quem escolhe é você. Colégio Nini Mourão. Matrículas abertas, Rua Santa Catarina, 321, Centro, Poços de Caldas. Sim, alô você, eu sou Nani Pipo e estou aqui para convidá-los para assistir o meu novo espetáculo, Minhas Verdades, muito mais que stand-up, temporada Poços de Caldas. Dias 10, 17, 24 e 31 de janeiro, às 9 da noite, na Companhia Bela de Arte, Sala Missionelli de Carvalho. É um espetáculo de conto minha trajetória, minha história de vida, você vai se divertir e se emocionar. Eu espero vocês. Fui! Para assistir o nosso show Eita Fuminho Pão, comemorando 10 anos de Viva Urca. Vai ser dia 25 de janeiro agora, lá na Urca, às 20h30, ou então 8h30 da noite também, né, compadre? Também. Tô esperando vocês lá, hein? Apoio TV Poços. Hospital Santa Lúcia de Poços de Caldas, Hospital do Coração, apresenta uma inovação espetacular. A mais moderna tecnologia no tratamento de aneurismas e demais doenças vasculares. Cirurgias de varizes com menos cortes. Procedimentos endoarteriais para desobstruções sem cirurgia. O maior centro de hemodinâmica do sul de Minas. Uma das maiores UTIs do estado. E nova ala com hotelaria especial. Hospital Santa Lúcia, Hospital do Coração. Sua segurança. Este programa tem o apoio cultural da Renovias.
Estamos de volta com o Jornal do Sul de Minas. Continuamos convidando você para participar pelo telefone 3721-6955, que está disponível para você fazer perguntas a respeito do DME. E também na rede social, no endereço facebook.com/jornaldosuldeminas. Você pode dar um curtir na nossa página na rede social, também mandar a sua pergunta, a sua participação, a sua dúvida, e certamente ela será respondida aqui pelo nosso entrevistado de hoje, João Deon, na qual eu faço a seguinte pergunta. Estávamos falando no bloco anterior a respeito da lei, da alteração da lei 111, que criou a desverticalização do DME, e no qual atualmente supõe-se e sugere-se que seja feita a transferência de 85% do lucro obtido pela companhia para a prefeitura, que é o seu principal acionista. Então eu pergunto para o João o seguinte: é possível manter uma sobrevivência com 15% de um lucro no DME, com a estrutura que ele tem? Porque assim, eu entendo que dentro da resposta, vou falar meu entendimento, né? O lucro é repassado após pagar as contas. Paga-se as contas, depois repassa o lucro. É isso? E aí, o senhor falou também da capacidade de investimento, que não será perdida, mas, ainda assim, como sobreviver com os 15%? Essa é a questão. Na verdade, não é 15% que vai restar, porque você, quando faz o balanço, você já provisiona 5% daquele resultado como reserva de lucro, reserva de capital. Então, você já tem são ali... 10%. São 5%, né, pela lei das SAs. Sobra 95%. Desses 95%, eventualmente, se a lei for aprovada, você poderá passar até 85%. O que eu digo é o seguinte, não significa que vai ser autorizado passar os 85%. Por exemplo, se o ano que vem eu tiver que construir uma subestação, esse investimento exige aí um valor substancial. E isso vai exigir que eu tome parte desse lucro para investir nessa subestação, obviamente, eu não vou repassar os 85%. Eu vou chegar para o acionista e dizer para ele, olha, eu tenho para 2016 um investimento de X milhões para fazer numa subestação, que é uma coisa fundamental numa distribuidora. Então, o acionista, eu não vou poder te repassar os 85%, vou poder te repassar menos. Por quê? Porque isso já vai estar aprovado no orçamento anterior. Então, eu acho, Zambrano, que as pessoas às vezes confundem que vai ser uma regra de três simples, faça-se pronto. Não, vai ser uma regra empresarial. E quando eu digo regra empresarial, é o seguinte, olha, a capacidade de investimento da distribuidora ou da energética ou da própria holding, ela vai depender também do seu universo de investimento. Por exemplo, nós temos aqui um investimento muito forte na área de geração. São várias usinas PCHs aqui no Rio Capivari, no Rio Verde, próprio no Rio Mogi, no Rio Pardo. São usinas que, se viabilizadas, vão exigir um investimento para os próximos 10 anos da DME Energética, algo próximo de 150 milhões de reais. Então, nós vamos ter que ter vigor financeiro para fazer isso. E, obviamente, se tivermos fontes incentivadas de financiamento, nós vamos lá no financiamento trabalhar com capital de terceiro, em vez de trabalhar com capital próprio. Porque isso também é outra regra que no DME parece que é um dogma. Não se pode tomar empréstimo. Mas por que não? Nós temos que trabalhar com capital mais barato. Às vezes eu consigo um capital mais barato do que aquele que eu estou ganhando no próprio mercado financeiro. Isso é mania de gerente de banco, é? É mania de administrador. Então, a gente tem que trabalhar, às vezes, o seguinte, olha, é preferível, às vezes, eu tomar um empréstimo e trabalhar com o risco desse empréstimo lá no meu negócio do que pôr o meu dinheiro full, vamos dizer assim, lá naquele capital. Então, eu posso te garantir que nós estamos trabalhando com a visão muito empresarial do que uma visão meramente de transferir recurso para o acionista. Nós temos a capacidade de investimento, temos um universo de investimento, já está, inclusive, na Câmara, nosso plano plurianual de investimento até 2017. Então, a Câmara vai poder nos fiscalizar de forma muito tranquila. Apesar dessa fiscalização da Câmara, eu penso na seguinte hipótese. Sendo o prefeito eleito, estou falando do doutor Eloísio, dos próximos que virão e tudo mais, o principal acionista e exercendo uma força política sobre o DME, como a gente pode ter certeza da elencagem dessa lista de prioridades, por exemplo?
Eu acho que aí é uma questão mesmo. Tem algum outro dispositivo na lei que consiga realmente oferir essa possibilidade do DME não perder essa capacidade? Porque o prefeito daqui a alguns anos, ele pode falar assim, não o atual prefeito, um outro, né, numa situação hipotética. Não faço investimento, não há essa necessidade sobre o meu olhar, sobre o meu ponto de vista, sobre os meus técnicos, os meus assessores. Faço investimento, me transfira o valor. Entendeu? É isso que eu estou querendo dizer. Eu te respondo essa pergunta fazendo uma retrospectiva dos últimos 60 anos, que é a idade do DME. Tivemos vários perfis de prefeitos e de executivos. Diferentes, diversos. Diferentes, de outros universos. Vivemos período de ditadura, período de transição democrática, enfim. E o DME sobreviveu. Eu trabalhei na Caixa 32 anos. A Caixa é uma empresa que fez 154 anos agora. E também vivemos, desde o Império, Velha República, Nova República, ditadura Vargas, ditadura militar. E a Caixa sobreviveu, é uma empresa 100% pública. Por quê? Porque eu acredito que a população de Poços de Caldas jamais vai escolher um aventureiro para ser o seu prefeito. Eu acredito piamente nisso, até porque a nossa sociedade, o nosso povo é um povo sábio. É um povo sábio. E outra coisa, além de ter essa sabedoria de escolher um bom administrador, nós somos uma concessão pública. Um poder concedente nos fiscaliza muito. E quem é o poder concedente? É o governo federal. Então, qualquer ato que a gente faz hoje dentro do DME, a gente também tem que ter autorização da ANEEL, a gente tem que pedir a ANEEL, a gente tem que obedecer às regras da ANEEL. Então, não é qualquer um que vai dilapidar o patrimônio dessa empresa, não, porque não vai ser possível isso. Então, não se preocupe. Você que tem essa visão de que poderá acontecer uma catástrofe amanhã, se alguém falar assim, o DME vai fazer isso, vai fazer aquilo. Não vai, porque tem outros órgãos reguladores que nos impingem uma regulação muito própria e muito forte e que nos exige uma capacidade de renovação de investimento muito grande. Então, eu fico muito tranquilo com relação a isso. Presidente, eu queria perguntar uma coisa para o senhor sobre uma conjuntura mais geral, né? Eu sou técnico, fui formado na década de 70, né? E a gente trabalhou sempre numa empresa estatal durante mais de quase 30 anos também, né? E tem essa formação técnica e naquela época o técnico, né, tinha muito valor. Hoje em dia a gente vê aí muitas pessoas que não são especialistas na determinada área ocupando cargos de confiança. A gente tem um exemplo recente do nosso ministro do esporte, né, que não sabe nada de esporte, quer dizer, foi uma composição política para preencher um cargo que poderia, em ano de Olimpíada, em ano de grandes eventos, ser ocupado por um técnico. O senhor acha que político e administrador estão na crista da onda agora, então? Ah, eu acho que não. Eu acho que, eventualmente, você tem um ou outro caso de distorção, hein? Mas quem ocupa um cargo público hoje, Ele não tem condição de ficar rico, porque o cargo público, ele paga mal. Você pode pegar hoje, por exemplo, um secretário de Estado do governo de Minas ganha menos que o prefeito de Poços de Caldas. Como é que você pode entender um negócio desse? O Dair Cunha, então, está com... O salário de um secretário é 10 mil reais. Do secretário, o salário do governador de Minas é 16 mil reais. Então, assim, quem ocupa cargo público, ocupa por dois... Na minha visão, né, de cidadão, aqui estou falando como cidadão, por duas coisas. Primeiro, por uma necessidade, uma necessidade política de fortalecer o seu partido, a sua organização política e, com isso, ganhar espaço político. E isso é legítimo numa democracia, nós não podemos condenar isso. E segunda coisa, por ideologia, por sentimento de serviço, de prestar serviço a uma comunidade. Eu posso até falar isso em meu nome próprio. Eu trabalho hoje no DME porque eu acredito muito no governo Eloísio e acredito que esse governo possa contribuir para o desenvolvimento de Poços de Caldas. Graças a Deus, não preciso do salário do DME para sobreviver. Uhum. E eu entendo, professor Hélio, que a gente tem, às vezes, até alguma distorção dentro da carreira pública e isso está sendo punido de forma rigorosa hoje pela lei. Mas eu não acredito que haja descompasso, descomprometimento entre uma coisa e outra, tá? Respeitando aí as divergências. Sim, desse aspecto. Vai, Thiago.
João, eu queria saber agora da DMS Service, né, ou DMS Serviços, né, eu acho que prefiro DMS Serviços aí, nessa composição dessa nova empresa dentro do grupo, dentro da empresa pública DME. Eu queria que você explicasse, né, o que seria essa empresa e por que da criação, ou seja, que você explicasse para a gente o conceito histórico, o que está acontecendo no Brasil, que vocês perceberam a necessidade de ter essa empresa, vamos dizer assim. Bom, foi criada uma resolução dizendo que a partir de janeiro de 2015 as prefeituras ficariam responsáveis pela manutenção da iluminação pública dos seus municípios. Isso, inclusive, estava previsto na Constituição de 88 e só foi regulamentado agora em 2012 e 2013, 2014, foi uma fase de transição. Enfim, tem um espaço muito grande para a gente ganhar dinheiro aí como prestador de serviço para os municípios nessa área. Nosso planejamento estratégico, feito no final de 2013 e início de 2014, deu norte para a gente que nós poderíamos crescer nesse espaço. Ou seja, o DME tem um nome que, embora seja no setor elétrico, mas ele é um nome respeitado em várias instâncias do segmento elétrico. Aqui no entorno do Poços de Caldas somos muito respeitados e fomos requeridos. Olha, por que o DME não entra nesse negócio? E o nosso planejamento estratégico sinalizou, olha, o DME precisa sair, ganhar dinheiro com outras coisas, vamos fazer outros negócios. E aí a gente está procurando exatamente isso, montar uma empresa que presta serviço para os municípios no entorno, na área de manutenção de iluminação pública. A DME Serviços, ela tem esse norte. Nós estamos propondo a criação dessa empresa, será uma empresa pública, ela vai ficar dependurada na holding DME Participações, capital 100% público, e ela vai ter um trabalho de prestar esse serviço que hoje os municípios não têm. Os municípios estão tendo que licitar, contratar, e às vezes não conseguem uma empresa de respeito para fazer isso, ou às vezes consegue contratar parcialmente esse serviço. Nós vamos oferecer um portfólio de serviço tanto igual ou tanto melhor quando a gente faz aqui em Poços de Caldas. Mas você acha que haverá resistência na Câmara? A gente sabe também que tem uma oposição lá na Câmara hoje. Olha, eu acho que a oposição faz o papel dela, mas eu pergunto assim para o vereador de oposição: vocês não querem fortalecer o DME? Não brigam para que o DME não seja... Nós estamos propondo exatamente isso, uma empresa que vai ganhar dinheiro para fortalecer o DME. Se alguém for contra isso, vai ter que explicar para a sociedade por que está sendo contra. E o mercado é receptivo a esse tipo de prestação de serviço? Muito receptivo, é uma necessidade premente, porque nós temos um município que desde 1º de janeiro não troca uma lâmpada queimada porque não tem mais, a CEMIG não faz mais isso. A CPFL não faz mais isso. A CEMIG não tem intenção de também criar uma prestadora de serviço nesse sentido? Não tem. Ela já se manifestou publicamente que o negócio dela é geração, transmissão e distribuição. Ela não vai entrar nessa área. Agora, a CPFL já tem. A CPFL já tem o nosso vizinho aqui no estado de São Paulo e está trabalhando, ganhando dinheiro com isso já. Ok, a gente vai fazer mais um intervalo. Se você quiser fazer uma pergunta, alguma participação, esse é o momento, 3721-6955, telefone da TV Poços. Na rede social, o endereço é facebook.com/jornaldosuldeminas. Dê um curtir na nossa página e também participe pelo meio da internet. Nós vamos ao intervalo, voltaremos já já. Com a For Rastreamento, você rastreia, controla e localiza, desde veículos de passeio a máquinas agrícolas. Você também gerencia sua equipe de trabalho e transporte de cargas. Use seu computador, tablet ou smartphone como uma central de monitoramento e receba informações em tempo real. Simples, rápido, inteligente e 100% online. For Rastreamento. Controle total e confiabilidade. Quem me compra um jardim com flor?